Nossa jornada nessa quinta-feira, quinta-feira de Semana Santa, e eu quero é, dizer a vocês que o dia foi longo, com muitas reuniões, e tomamos decisões importantes. Eu acabei de assinar o projeto de lei que enviei para a Assembleia Legislativa com, regulamentando a, e determinando que todos os estabelecimentos comerciais, industriais... É, e financeiros, isso alcança os bancos também, são obrigados a en, é, entregar para seus funcionários é, máscaras e não só fazer a entrega, são obrigados a fiscalizar o uso dessas máscaras. Isso é importante para que nós é, possamos avançar avançar para garantir a vida humana, a saúde pública e logo, logo, é, muito em breve poder. E retornando à normalidade. Para isso, nós precisamos quebrar a cadeia sucessória, o efeito dominó de contaminação que o vírus provoca. E o uso da máscara é fundamental. Então, eu quero renovar aqui o meu pedido para vocês, na véspera da Sexta-feira Santa, que a gente possa, com fé em Deus, é, ter, se concentrar, ter mais consciência e usar máscara. Se você for na rua, use máscara. Então, a partir da aprovação da lei, falei agora há pouco com o deputado Nelson Leal, presidente da Assembleia, ele vai votar no sábado, isso mesmo, sábado, é, dia seguinte, é a sexta-feira santa, é, ele vai fazer a votação, a Assembleia está funcionando virtualmente pela internet, ele vai fazer a votação desse projeto de lei e no sábado mesmo nós vamos promulgar essa lei, para que ela possa valer a partir da segunda-feira e, portanto, eu espero a compreensão, temos o apoio das associações comerciais, que todas as em, empresas de comércio, padaria, farmácias, lojas, os bancos, todo mundo possa ajudar, ajudar nessa corrente do bem, da corrente da vida, da saúde, para que a gente volte mais rapidamente uh, à normalidade. Quanto mais rápido a gente quebrar essa, esse efeito dominó do vírus, mais rápido nós vamos voltar à normalidade. E a máscara é fundamental para isso. Eu insisto nessa comunicação com vocês. Muitos países do mundo, aqueles países que conseguiram é, acabar mais rapidamente com esse problema, foram aqueles países que obrigaram 100% da população a usar máscara. Aqui nós não estamos obrigando é, 100% da população, estamos fazendo um apelo para você. Vai sair a lei, que vai ser votada no próximo sábado, obrigando os estabelecimentos comerciais é, a fornecerem máscara e a cobrar e determinar o uso dos seus empregados, só atender o cliente com máscara. E com isso nós vamos estar evitando a propagação do vírus. Como é que evita, governador? Só didaticamente, eu estou falando com vocês nesse momento. Aqui vocês não estão vendo nem eu, mas ao falar micropartículas. Da saliva são expelidas. Mesmo que a pessoa esteja a uma distância segura de dois metros, mas essas partículas vão cair em cima da mesa. Se tiver uma garrafa de água aqui ou uma lata de leite, a partícula vai cair no objeto. E se é no mercado e a pessoa que trabalha está falando, está é, caindo partícula, a pessoa leva para casa, aí a senhora a idosa, a nossa avó, nosso avô, nosso pai, nossa mãe, nosso filho vai pegar a, a lata de leite, a lata de óleo e lavar o vírus para a mão, depois está coçando o olho dentro da nossa casa e se contaminando e a gente não sabe nem de onde veio a contaminação. Então se todo mundo que tiver contato com o público tiver usando máscara significa uma proteção adicional. Não é a garantia de que tudo está resolvido. É igual usar cinto de segurança no carro. Quando você bota o cinto, você tem garantia 100% se tiver um acidente você vai sair vivo? Não, você não tem essa garantia. Mas as estatísticas comprovam que o, a segurança aumenta muito, aumenta muito o percentual de quem sobrevive a um acidente quando a pessoa está com cinto. O uso da máscara é a mesma coisa, ele não significa segurança absoluta, mas ele significa maior segurança para todos nós. Todos nós, vocês, eu, é, todos nós queremos voltar à normalidade. Eu cheguei em, em casa esses dias e minha maluzinha, minha pequena de quatro anos, me disse assim, meu pai, eu detesto esse negócio desse, desse bicho aí chamado coronavírus. Eu disse, por quê, filha? Ela disse, eu estou com saudade dos meus amiguinhos para a escola, nunca mais eu fui para a escola. Eu quero voltar para a escola, eu quero voltar a ir para o cinema. Então, ou seja, todo mundo quer voltar à vida normal. Mas para isso acontecer mais rapidamente, nós precisamos de você, da sua ajuda. E é fundamental que é, você use máscara e você evite sair de casa. Só saia o absolutamente necessário. Então, esse projeto de lei eu já enviei e a Assembleia Legislativa vai votar no próximo sábado. Hoje também assinei um decreto é, de calamidade pública que facilita com que a gente possa remanejar orçamento. E até solicitar recursos do governo federal. Nós estamos pedindo, inclusive a nossa bancada de deputados, que vote, junto com outros governadores, projetos de lei importantes lá na Câmara dos Deputados, para ajudar a atravessar esse período de crise, esse momento de dificuldade que o Brasil atravessa, que os estados atravessam. E, mais uma vez, eu quero reiterar aqui o pedido para que você fique em casa, para que você ajude. A proteger a sua família e as outras pessoas e com isso é, a gente ganha tempo. Ganha tempo para montar a nossa estrutura. Então, a partir de amanhã, as equipes médicas já começam a assumir o hospital espanhol, então acredito que a partir de segunda ou terça a gente já possa receber paciente, Então, o hospital amanhã sai as equipes de obra é, e entram, saem os engenheiros, os operários e entre os enfermeiros, os médicos, os técnicos, para programar e organizar as coisas para receber pacientes nos próximos dias. Estamos concluindo também a obra da Fonte Nova. Ali nós teremos também leitos de UTI e leitos de enfermaria. Estamos ampliando leitos de UTI no Hospital Couto Maia, que ele será 100% as instalações de UTI. Todo o hospital internamente será 100% UTI. É, estamos ampliando as unidades é, no Ernesto Simões, ali no Palmiúdo. É, no Hospital do Subúrbio, estamos montando uma ampliação provisória com tenda é, para ampliar também o número de, de leitos. E no interior, é, em várias regiões, estamos montando em cada território da Bahia uma unidade de atendimento. Amanhã, por exemplo, está indo uma equipe da Secretaria de Saúde, da CESAB, engenheiro, médico, para olhar é, o hospital de Itamaraju. Eu falei hoje eu telefone com o prefeito. Nós não temos ainda uma unidade de hospitalar no extremo sul da Bahia, temos a unidade de triagem, temos o hospital do Estado, mas é um hospital que tem vários tipos de paciente em Porto Seguro. Vamos olhar amanhã o hospital de Itamaraju, que tem capacidade de... 100 a 130 leitos. Amanhã está indo a equipe técnica. Falei com o prefeito se a gente tem condições de remanejar os pacientes que tem lá para outra unidade e para transformar aquele hospital 100% coronavírus, onde nós botaríamos ali é, 20 leitos de UTI no hospital de Itamaraju, para atender Itamaraju, Teixeira de Freitas, já que nesta etapa nós não queremos misturar os dois hospitais. Muita gente pergunta: ah, governador, por que não bota ali no hospital de Teixeira de Freitas? Porque o Hospital Teixeira de Freitas atende pessoas de, com câncer, atende pessoas é, com problemas de respiratórios, de pulmão, atende pessoas, é, faz cirurgia de coração. Então, ou seja, são todas pessoas que têm debilidades é, na sua saúde, estão em tratamento, fazem cirurgia. Se a gente bota dentro do mesmo hospital, é, dentro do mesmo ambiente, usando a mesma infraestrutura, a chance de contaminação é muito alta. E se o vírus pega essas pessoas que têm problemas de saúde pulmonar, têm problemas é, é, cardíacos, é, problemas de tratamento de câncer, é, a chance de levar essas pessoas a óbito é grande. Então, portanto, nós queremos salvar vidas humanas. Eu, se tivesse meu pai internado no hospital, é, que não é um hospital grande, não gostaria que estivesse misturando é, o tipo de tratamento. Por isso, nós que estamos nessa etapa. É, querendo unidades exclusivas que garantam, portanto, segurança para que outros pacientes que cuidam de outras doenças não venham a óbito. Então, nós estamos ampliando, finalizamos a contratação de hospitais em Chiquié, em Vitória da Conquista, é, em Barreiras, montamos um hospital. Estamos, portanto, é, consolidando essa estrutura no Estado inteiro para responder e dar atendimento com dignidade, com respeito com uma infraestrutura adequada a toda a população. Sei, hoje a imprensa, acabei de responder uma pergunta aqui de um veículo de imprensa nacional, que me perguntou sobre o uso de um medicamento cloroquímica. E eu, é, eu disse é, a eles que eu não sou médico. Acho que o país entrou numa fase, o Brasil, infelizmente, nesse período de um ano e pouco, só é citado internacionalmente, com exemplos negativos. O, o Brasil só aparece como notícia negativa no exterior. E agora volta a aparecer no exterior como notícia negativa, porque aqui o uso de remédio virou questão ideológica, política partidária. E eu disse para a imprensa agora, eu me nego a esse papel, é, remédio não tem ideologia. Remédio não é de direita nem de esquerda. Remédio... Se bem é, recomendado, é para salvar vidas humanas. E, portanto, eu estudei economia, eu não estudei medicina. Tem pessoas que estudaram 10, 20, 30 anos medicina, tem pessoas que estudaram e estudam a vida inteira são cientistas, é, pesquisadores, pessoas de universidades. É, nós montamos um conselho do Nordeste, um conselho científico, formado por médicos, por especialistas, pesquisadores. E essas pessoas que participam do conselho aqui do Consórcio do Nordeste participam também de reuniões com médicos chineses, coreanos, ingleses, franceses, italianos, americanos. Estão todos os dias participando de grupos de discussão via internet, de grupos internacionais de zap, de grupos de pesquisadores. E estão afinando, refinando protocolos. De como atender o paciente, em que momento intubar, em que momento aplicar essa ou aquela medicação. Então, portanto, eu rejeito, condeno é, qualquer, é, eu diria, mistura de política, de partido, de ideologia com a medicina. Acho que não cabe a disputa política partidária no tratamento das pessoas. Quem tem que opinar sobre remédios, sobre o que deve ser aplicado, são os médicos e cientistas. Os políticos têm que disponibilizar, quem é prefeito, governador e presidente da república deve disponibilizar as condições para que o médico faça as opções de quais equipamentos ele vai usar e de quais remédios ele vai usar. Por isso, o Estado da Bahia está disponibilizando todos os remédios que o Comitê Científico... É, Apontam que estão sendo utilizados internacionalmente. Até agora, não há consenso, não há unanimidade entre os cientistas internacionalmente sobre qual é a linha, é, quais são os medicamentos que dão mais resultados. E, portanto, quem vai tomar a decisão sobre é, o medicamento que o seu pai, que a sua mãe, que o seu irmão, que o seu filho eventualmente precisar usar, não é o governador. Não é o prefeito e muito menos o presidente da República. Quem tem que tomar essa decisão é o médico é, que estudou e está se dedicando a salvar vidas humanas. Então, é o que nós queremos, portanto, é salvar vidas. E eu quero encerrar aqui esse balanço do dia, dizer que nós estamos avançando apenas no levantamento, no cruzamento do banco de dados do Bolsa Família com o banco de dados dos nossos alunos para ver se amanhã a gente tem um estudo completo e possa tomar uma decisão definitiva amanhã de uma ação que nós queremos fazer de transferência de renda voltado aos alunos da rede estadual de ensino quero encerrar renovando dois, três pedidos primeiro fique em casa segundo se precisar sair use máscara e terceiro baixe o aplicativo você lembrou de baixar não então ensine a seu pai, a sua mãe, sua avó, sua tia a baixar o aplicativo. Você que não tem um aparelho da Apple, porque se o celular for da Apple a Apple ainda não disponibilizou o aplicativo. Mas se você tem qualquer outro celular é, entre no Google Play e baixe lá. É, monitora Covid, monitora Covid ou então monitora Corona, tudo junto. Você vai ver o aplicativo, vai baixar o aplicativo e vai se cadastrar, vai botar seu nome, seus dados pessoais, seu telefone, sua idade, e a partir dali, se você sentir alguma coisa, tosse, gripe, diarreia, qualquer coisa, você vai entrar e vai cadastrar. O que nós queremos com isso? Se a gente percebe que um conjunto habitacional, se uma cidade aumentou o número de pessoas gripadas, de pessoas com diarreia ali, ou oh, apareceu 10 casos, 20 casos naquele conjunto habitacional, pessoas com diarreia, é um sintoma muito forte de que é, algo está errado ali, portanto, nós vamos mandar a vigilância sanitária ver o que está acontecendo naquela cidade, naquele conjunto habitacional. Nos ajude para a gente poder ajudar o povo da Bahia. Que Deus nos abençoe, muito obrigado e feliz Semana Santa, é, em condições especiais, mas o mais importante é que nós vamos estar junto de nossa família. Então, um bom final de semana para cada um de vocês e que Deus abençoe a cada um de nós. Muito obrigado. Seu alô, do tamanho de um abraço não vai ser. O meu oi não vai representar um aperto de mão. Ficar em casa agora é a direção a tomar, se cuidar. Reúne nossa coragem, países, estados e cidades. A gente muda.